Fala pessoal, boa tarde, tudo bem? Passando uma dica aí do Citroën C3, ano 2014, motor 1.5 16, tá? Esse veículo aqui, ele tava com um defeito que o motor tava apresentando um grilado, tá? Conforme ele rodava assim, ele grilava. E o que tava acontecendo aqui? Provavelmente alguém vai precisar aí, vai acabar pegando essa situação, então já mata a charada já de cara, tá? O que acontece? Ele tava com um defeito no sensor de injeção desse carro, tá? Onde o mesmo estava alterando o tempo de injeção do veículo, mudando ali as leituras ali com relação ao ar combustível, e o veículo estava trabalhando num tempo de injeção inadequado para o combustível que ele estava utilizando, fazendo com que, ao utilizar ali a aceleração, ao pressionar a carga, ele acabava gerando o grilado no motor, tá? Então se alguém pegar aí, já é uma charadinha aí já para ser vista de cara já. Vai reto no sensor de injeção, vistoria bem ele, porque possivelmente o teu defeito vai estar aí, tá? Aqui também a gente aproveitou, fez uma revisão geral nesse carro, tá? Passou por uma revisão completa, ajuste de válvulas e tudo mais. Carrinho bem íntegro, pronto para pegar a estrada, tá bom? Um forte abraço, até mais.